Ao encontro da sombra O potencial oculto do lado escuro da natureza humana Organização de Connie Zweig e Jeremia Abrams Tradução Merle Scoss Editora Cultrix Canal Le Conde Capítulo 11 Os Pais e a Sombra dos Filhos John A. Sanford É certo que a figura da sombra sempre há de existir na nossa personalidade. Para chegar a desenvolver uma personalidade consciente, precisamos nos identificar com alguma coisa. E isso implica a inevitável exclusão do seu oposto. É importante que, no processo de crescimento, as crianças se identifiquem com os atributos psicológicos apropriados e não com a sombra. Pois, se houver demasiada identificação com a sombra, o ego terá um pé torto, um defeito fatal. A individuação e a totalidade só são possíveis quando a personalidade consciente tem uma certa atitude moral. Se as pessoas se identificam abertamente com seu lado traiçoeiro, desonesto ou violento, e não têm sentimentos de culpa, nem olham para dentro de si mesmas, a totalidade não consegue emergir. Ajudar os filhos a se desenvolver corretamente a esse respeito, no entanto, não é nada simples. A pregação moralista por parte dos pais, da igreja, da sociedade, Etc., geralmente é ineficaz ou até mesmo perigosa. De muito maior importância é o tipo de vida que os pais realmente levam e o grau de honestidade psicológica que possuem. A pregação moralista por parte de pais hipócritas é mais do que inútil. De importância ainda mais fundamental ao desenvolvimento da sombra e à eventual resolução do problema da sombra, é a ligação que deve ocorrer entre pais e filhos. Desde cedo na vida, uma, uma criança precisa ser ligada pelo amor à mãe e/ou ao pai, ou a um substituto adequado do pai ou da mãe. Desse modo, estão lançadas as bases da vida moral. Pois, em última análise, a vida moral resume-se no relacionamento de uma pessoa com outras pessoas e na capacidade de sentimentos humanos. Em algumas crianças, essa ligação nunca ocorre. Nesse caso, as necessárias defesas emocionais contra o lado mais escuro da sombra não existem, ou são frágeis. Isso pode levar ao desenvolvimento de personalidades criminosas ou sociopáticas ou seja a identificação do ego com a sombra mas ao mesmo tempo em que encorajam os filhos a se identificar com suas características mais positivas estimulando-os a ser honestos a ter certo respeito pelos outros e assim por diante os pais não devem afastar em demasia os filhos do seu lado escuro pois a sombra nunca é mais perigosa do que quando a personalidade consciente perde contato com ela. Consideremos o caso da raiva. É claro que não se deve permitir que os filhos cedam a impulsos de raiva que sejam destrutivos para os outros. Ao mesmo tempo, será uma perda para os filhos se forem totalmente privados de contato com a raiva pois a raiva como já vimos muitas vezes é uma reação saudável se o pai e mãe diz você é um menino mau porque está com raiva da sua irmã existe o perigo de que a criança sensível possa reprimir sua raiva para ganhar a aprovação dos pais isso resulta numa cisão na personalidade e numa sombra autônoma e portanto perigosa para não mencionar a perda de contato com a energia vital que essa raiva propicia. Isso é especialmente nocivo se os pais se permitem sentir raiva, mas não permitem que os filhos a sintam. Eu posso ficar furioso, mas você não! É com frequência a atitude realmente expressa pelos pais. Assim, é estreito o caminho que o pai e mãe pode trilhar. Quando a criança fica furiosa com seu irmão, talvez uma atitude do gênero, eu entendo que você esteja furioso com seu irmão, mas você não pode jogar uma pedra nele. Posso encorajar a criança a desenvolver a repressão necessária sobre seus instintos e afetos mais violentos, sem se afastar do seu lado escuro. Como é inevitável que tenhamos uma personalidade ligada à sombra, dizemos que a sombra é um arquétipo. Dizer que uma coisa é um arquétipo equivale a afirmar que ela é um bloco de construção essencial da personalidade. Ou, usando a palavra na sua forma adjetiva, dizer que algo é arquetípico significa que ele é típico de todos os seres humanos. Assim, é típico de todos os seres humanos que, ao desenvolverem uma personalidade consciente, desenvolvam também a companheira escura dessa personalidade, a sombra. Por ser um arquétipo, a sombra é frequentemente representada nos mitos, nos contos de fadas e na literatura em geral. Um exemplo dessa última é a novela de Robert Louis Stevenson, Dr. Jekyll e Mr. Hyde. Também é importante que os pais não castiguem os filhos com a rejeição. Talvez o melhor castigo que os pais possam dar aos filhos seja o castigo imediato que, uma vez aplicado, está terminado. O pior castigo é, com certeza, a recusa da afeição e aprovação para controlar o comportamento da criança. Quando isso acontece a criança capta a mensagem de que é má e, além disso, responsável pelo mau humor do pai ou da mãe. Isso leva a sentimentos de culpa e auto-rejeição. E então, para estar à altura dos pais, a criança tenta desesperadamente adaptar-se às formas de comportamento que agradem aos pais, o que resultará numa cisão ainda maior da sombra. Se pretendem ter sucesso ao lidar com a sombra dos filhos, os pais precisam aceitar e estar em contato com a sua própria sombra. Os pais que têm dificuldade em aceitar seus próprios sentimentos negativos e suas reações menos nobres acharão difícil aceitar de modo criativo o lado escuro dos filhos. Mas quero enfatizar que a aceitação. Não significa permissividade. De nada serve a criança ter pais que permitem todo tipo de comportamento. Existem formas de comportamento que não são aceitáveis na sociedade humana. A criança precisa aprender isso. A criança precisa organizar sua própria capacidade interior de controlar essas formas de comportamento. Uma atmosfera permissiva. Faz com que se embote a capacidade de uma criança desenvolver seu próprio sistema de monitoração do comportamento. O desenvolvimento do ego, então, será demasiado, demasiado fraco para permitir que a criança, quando adulta, possa lidar com a sombra. Estar disposto a lidar criativamente com o problema da sombra. Exige dos pais uma dose incomum de sutileza, de consciência, de paciência e de sabedoria. Não se pode exagerar na permissividade, não se pode exagerar na austeridade. A chave está em que os pais precisam ter consciência do problema da sua própria sombra e da sua capacidade de aceitar a si mesmos ao mesmo tempo em que desenvolvem o vigor do seu próprio ego para poderem lidar com seus afetos a vida familiar em geral e ser pai ou mãe em particular é um cadinho no qual o problema da sombra pode ser enfrentado e trabalhado pois é certo que a vida familiar inclui uma constelação de sentimentos negativos por exemplo em algum momento, um pai e mãe terá inevitavelmente sentimentos negativos em relação a um filho. Quando a criança se portar mal, quando incomodar, quando interferir com a vida independente dos pais, quando exigir demasiado sacrifício de dinheiro, de tempo ou de energia. Sob as coerções da vida em família. É certo que as pessoas experimentarão divisões dentro de si mesmas. O amor por um filho pode ser superado, ao menos momentaneamente, pelo ódio. O desejo sincero de fazer o melhor pelo filho pode ser superado por fortes sentimentos de raiva ou de rejeição. E desse modo vemos o quanto somos divididos. E essa autoconfrontação. Vai gerar a nossa consciência psicológica. Aí está um dos grandes méritos da personalidade da sombra. O nosso confronto com a sombra é essencial para o desenvolvimento da nossa consciência. Um poema. Só aquele cuja lira luminosa ecoou nas sombras, poderá um dia restaurar seu infinito louvor. Só aquele que comeu papoulas com os mortos, nunca voltará a perder aquela suave harmonia. Mesmo que a imagem nas águas se enevoe, conhece. E aquieta-te. No mundo duplo, Todas as vozes ganham Eterna suavidade. Rainer Maria Hilke Sonetos para Orfeu.